consegue com uma reestruturação, com um elevador, podendo comportar melhor nossos eventos, né? Hoje voltamos às atividades, encontro musical número 1252. Haja encontro musical. Então, são 41 anos de história pela música lírica. Hoje o tema vem para homenagear as mulheres e o repertório, também trazemos o repertório lírico, mas hoje nós trazemos uma face que vocês normalmente não nos veem fazendo. Trazemos canções, aquilo que nós cantamos nas nossas casas, nas nossas regiões, mas que também tem lugar e condições de estar aqui no palco. Então é um repertório que vai chamar a atenção diferente de canções. E ou falassem de uma mulher, personagem do real, ou que fossem de uma mulher, que fosse uma mulher, seja da música ou do poema, ou estivesse de alguma forma envolvido, né, com o universo feminino. Então, nem todas entraram nesse perfil, mas a maior parte delas, então, sintam-se homenageadas, nossas mães, nossas avós, nossas tias, nossas irmãs, que são sem as mulheres, a gente não existe nesse mundo. Então, muito obrigado a vocês pela nossa vida, pela sensibilidade, por tudo que vocês representam no mundo, mas principalmente pelo amor que vocês trazem ao mundo, pela reflexão, pela emoção que tem, pelo valor que tem em todo mundo. Sinto-me homenageados por essa das músicas, das vozes da Marina, do João Gabriel, do Mundo e do José Luz. Começaram homenageando a principal mulher da história com três versões diferentes da Ave Maria. O Carlos Gomes, depois uma adaptação feita do intermédio da Cavalaria Rusticana, um trecho instrumental da ópera Cavalaria Rusticana, depois foi colocada uma letra da Ave Maria nele, e por fim uma Ave Maria em espanhol do William Gomes. Lindíssimo, vocês vão gostar do piano das três. Boa noite.
Nunes, né? Ave Maria. Agora teremos a Ave Maria que faz uma adaptação sobre umas cães da Cavaleria Rusticana, uma adaptação feita por Mazzoni. Está entendendo, então? Thank you.
Bendita eres tú entre todas las mujeres. Oh,
Mas a minha camarina tinha. Mas essa canção que ela vai cantar, primeiro que uma compositora mulher, Babi de Oliveira, uma compositora italiana. E segundo que, através do nome Maria, ela homenageia todas as mulheres, porque tantas Marias por esse Brasil, né? Então ela vai citando os nomes de Marias e dizendo, né, que ela se apresenta com todas as mulheres. Poderá dizer ao Santo.
Niteróia, música de Zequinha Abreu e letra de Pito Martins, dedicada à pianista senhorinha diva Vita Pulino, uma homenagem do autor. Essas homenagens aconteciam tempos atrás como uma forma de agradecimento, uma forma de encontrar, talvez, lugar de alguém, de se namorar de alguém. Isso era muito comum, pois tínhamos também recitativos de salões, onde as músicas aconteciam, publicavam-se esses recitativos de salões em periódicos, em revistas, em jornais, muitos deles anônimos, porque até então a música não era algo muito aberto para todo mundo. Outros tinham vergonha de ser mal interpretado. Então, algumas músicas desse período, elas serem dos 20 e pouco antes, né? Aconteciam nesse punho de homenagear, de agraciar, de encontrar um encanto a mais da letra da poesia junto com a música oferecida. Tarde de Lindóia, Zequinha Abreu, ela não é uma música cantada em voz grande de tenor, como nós estamos acostumados a ouvir em grandes óperas, em grandes canções, em grandes áreas. É uma música mais intimista, ela tem alguns pontos de lirismo, alguns pontos de progressão vocal, mas a voz ela é bem mais comedida, ela se assemelha muito mais à música popular. Thank you.
E assim como a lua está só. Cada dois. Thank you.
Desde o dia em que partiste,
peça é de José Alberti, que é um dos maiores roteiristas da área, dos Alberts, dos maiores conhecidos, fotógrafos, trabalhados, de toda a vida, mas ele também tinha canções, assim como vários roteiristas, e essa é uma das canções, Solitárias Casas, e essa canção é novamente um modelo que está distante da sua amada, e esse título tem um duplo sentido, porque ele está se apresentando um quarto como uma estrofe de um poema. Então essa estância solitária pode ser tanto um poema só de um quarto como um poema solitário, então, uma solitária estância de José Miguel. Ela era uma mulher mesmo, uma frente
de qualquer tempo, do seu próprio tempo. E é por isso que a gente vai homenagear. Oh.
teatro. E já é da última fase da vida dela, é que nós assistimos essa canção. Se ela amou, é o amor. Então ela vai definir o que é o amor. Então aquelas tantas, ela sofreu tanto, ela diz os versos. A letra é dela mesmo. São necessárias tantas lágrimas para ter o direito de amar. Thank you.
amor.